Oi, gente! Bora dar um reset na vida? Bora resetar a casa, bora recomeçar várias coisas, bora colocar várias coisas no lugar? Precisando muito fazer isso. Bora! Minha mãe tá aqui hoje pra me ajudar, ela tá lá brincando com o Bielzinho. O Antônio tá na soneca e eu vou aproveitar pra dar um grau em tudo. No quarto, na cozinha, na vida. Vamos, né? Vamos! Updates aqui do vlog. Vocês vão me ver organizar a cozinha de novo. Vou lá organizar a cozinha. De manhã eu fiz isso, né? Depois do café. Mas agora preciso organizar de novo depois do almoço. Bielzinho tá dormindo, a soneca dele. Antônio tá acordadinho. Sobre o Bielzinho, gente, ele tá passando por uma regressão de sono, eu acho que fala assim. Provavelmente é isso, porque já descartei outras possibilidades. Às vezes ele tá com algumas dificuldades assim no sono. Tem aquela fase do Terrible 2, né? Quando vai chegando perto dos 2 anos, o bebê fica mais choroso pra algumas coisas. Então, a hora do sono, às vezes ele chora, não quer dormir, só quer colo, enfim, várias coisinhas. Mas é só mais uma fase, né? Logo vai passar. Depois eu quero falar mais com vocês sobre isso. Mas enfim, agora ele conseguiu dormir depois de muito custo. Mas acabou que nessa última tentativa agora, né? Era 1h30 de colocar ele pra soneca. Aí ele foi tranquilo. Geralmente ele vai dormir entre meio-dia e 1 hora. Só que o que aconteceu? Essa madrugada ele praticamente não dormiu, gente. Essa noite ele não dormiu. Tem aquela coisa, né? De angústia da separação e tudo mais, que dizem que perto de 1 ano e meio até 2 anos, o bebê também passa por isso. E aí, de madrugada, foi aquela coisa, ele não dormiu muito bem, dormiu praticamente nada, assim, à noite. Ele tava com muito sono, muito sono, muito sono. Ele praticamente não tinha dormido, sabe? E aí, eu tentei colocar ele pra dormir hoje de manhã, umas 9h30, 10 horas. Ele tava com sono, mas ele resistiu e não dormia. Aí, depois, por volta das 11, eu tentei de novo, nada. Aí, minha sogra falou, não, vou levar ele lá pra casa um pouco, pra ele brincar, distrair e tudo. Aí, ele foi e chegou agora, né, por volta de 1 hora. Dei um banho nele, ele quase dormiu no banho, gente. Tava já com muito sono mesmo. Dei um banho e capotou, gente. Dormiu. E agora eu vou organizar várias coisas por aqui. E depois a gente pode conversar mais sobre essas coisas de sono, né? Fases do bebê, da criança. Mas por hora é isso. Resumão aí, né? Então agora ele tá dormindo. O Antônio também logo logo vai fazer mais uma soneca. Deixa eu ver o que mais. Ah, o Antônio tá ali com o Gabriel. O Gabriel tá almoçando. Agora eu vou dar mais uma organizada na cozinha. E eu quero ver se eu aproveito essa parte agora da tarde pra organizar outras coisas. Como eu falei, esse é um vlog do reset, né? Resetando várias coisas. De organizar a despensa, a minha penteadeira. Vamos ver como vai ser. Venham comigo.
Gente, vou aproveitar que os meninos ainda estão na soneca e vou fazer uma coisa que eu tava querendo fazer há muito tempo, que é organizar minha penteadeira. Na verdade, eu vou focar só na parte das maquiagens, porque a penteadeira tem outras gavetas aqui do lado, com acessório de cabelo, aleatoriedades que também precisam de organização. Mas eu vou focar agora nas maquiagens. Se der tempo de fazer tudo, ótimo. Mas vou focar nas maquiagens, porque tá precisando muito dar um limpa, assim. Não é nem dar um limpa, porque eu acho que não tem muito produto, assim, pra tirar. Mas limpar, de fato, tipo, limpar os produtos, organizar. Vamos lá, vamos ver aqui se eu consigo fazer por agora. Oi, gente! Bom dia! Bom dia, vlog! Seguinte, vou arrumar meu cabelo aqui. Eu já tinha arrumado, só que tá meio bagunçado. Eu vou refazer o penteado e vou conversando aqui junto com vocês. Seguinte, ontem, como vocês viram, eu consegui arrumar a penteadeira. Finalmente, gente, eu tava doida pra arrumar já, tinha muito tempo. Deu certo, ficou super organizada. Eu consegui limpar. Uma coisa que eu gosto de usar pra limpar... precisando lavar, mas vou lavar mais tarde, porque agora ainda tá meio frio e eu não vou ter tempo. Mas uma coisa que eu gosto de usar pra limpar os produtos é demaquilante. Lencinho demaquilante ou lenços umedecidos de bebê. Eu comecei usando lenço demaquilante, só que aí depois eu falei, o quê? Eu vou usar o lenço de bebê porque é mais barato. Especialmente o que eu tava usando. Azul e rosa, ele é mais baratinho. E é ótimo aquele lencinho, eu gosto. Enfim, né? Mas aí eu gosto de usar lencinho pra limpar. Mas nada te impede também de usar um paninho com algum produto de limpeza. Só que como a sujeira da minha penteadeira era 99% de maquiagem, o paninho com produto de limpeza não tava sendo muito eficaz, sabe? Aí eu comecei a usar os lencinhos e deu mais certo. Então fica aí a dica pra vocês, pra limpar a penteadeira, pra limpar os produtos mesmo, que os próprios produtos estavam bem sujos. Eu consegui limpar. Bielzinho fez uma soneca longa à tarde, porque ele não tinha dormido nada de noite, né? E enfim, tava com muito sono. Aí eu consegui fazer bastante coisa. Eu consegui organizar, né, a penteadeira e tudo mais. O Antônio dormiu
bem também. E aí, deixa eu compartilhar com vocês como foi a noite ontem. Eu comentei com vocês, né, que eu tô tendo essas dificuldades com o sono do Biel e tal. Ele tá... Mas, resumidamente, né, o que que tá acontecendo? Ele tá passando por uma regressão de sono. Ele já tinha autonomia de sono, já sabia dormir sozinho, né, assim, desde, sei lá, uns 3 meses. Já dormia a noite inteira desde os 8, 9 meses. E ele já sabia dormir, né, já tem uma rotina muito bem estabelecida. Sempre fez as sonecas direitinho e tal. Então, o sono não era um problema. Só que nos últimos dias, nas últimas semanas, ele começou a acordar de madrugada, começou a resistir às sonecas. É, não que ele nunca mais tenha acordado de madrugada depois que passou a dormir a noite inteira, né, gente? Claro que não. Porque sempre vem o salto, vem dente, vem, sei lá, alguma doença, alguma coisa assim, que o bebê vai ter algum despertar, né? A gente resolve e pronto. Só que isso estava se tornando frequente nesses últimos dias e nas últimas semanas. Só que aí, nesses últimos dias, nessa semana específica, a coisa foi ficando feia, gente. Tipo assim, ele tava acordando. Teve uma noite aí que ele acordou 9h40, né? Foi dormir 7 por aí, que ele dorme mais cedo, né? E acordou 9h40, foi dormir tipo 5 da manhã. Se a gente, que é adulto, ficou cansado, pensa ele que é bebê, né? Que precisa dormir. E aí é que foi dando aquele efeito vulcânico, né? Foi virando uma bola de neve. Tiveram outras noites também que aconteceu isso. Sei lá, que ele acordou 10 da noite, foi dormir 3 da manhã. Tipo, passou horas e horas de acordar. E aí isso acabou atrapalhando o dia também, né? As sonecas, não tava conseguindo fazer as sonecas direito, resistindo às sonecas. Um fator que tava atrapalhando ele a fazer as sonecas e que agora eu já estou aprendendo, tô resolvendo, é a questão do gasto de energia. Ele tá numa fase que ele precisa gastar muita energia de manhã pra conseguir fazer a soneca depois do almoço, senão ele não faz. E o que que tava acontecendo? Ele não tava fazendo a soneca porque não tava gastando energia suficiente, e aí não fazendo a soneca atrapalha o sono da noite e foi virando aquela bola de neve. Fora vários outros fatores, né, que foram fazendo com que ele tivesse essa regressão do sono, que são as mudanças, né? Chegou um irmãozinho, é mudança de casa também, né? A gente mudou já tem um tempo, mas mesmo assim isso acaba interferindo em tudo, né? Ele tá aprendendo muita coisa, então ele tá... Muitas coisas na fala dele estão se consolidando mais. Ele tá aprendendo a falar frase. Então, assim, muita coisa do desenvolvimento dele. Fora a questão do terrible two, né? Que eu acho que eu comentei com vocês aí no começo do vlog, que é essa fase perto dos 2 anos, que o bebê começa a ficar mais choroso, dá birra, porque tem muita coisa acontecendo no desenvolvimento do bebê. Ele passa a enxergar o mundo, assim, de uma forma diferente, né? Muita informação, muita coisa. Então, nessa fase aí, perto dos 2 meses, que pode começar de 1 ano e meio, 1 ano e 7, 1 ano e 8, que é a fase que o Biel tá, né? Pode começar a partir ali dos 2 anos mesmo, enfim. Então, eu percebi que ele tava dando esses sinais desse terrible two, sabe? Então, tudo isso interfere também no sono. O bebê que às vezes dormia super bem pode passar a acordar de madrugada, pode passar a resistir na hora das sonecas, na hora de começar o sono da noite. E aí, peraí que eu acho que o Antônio acordou, deixa eu ver. O Antônio tinha acordado mesmo, tentei emendar a soneca com o peito, com o chupeta, mas não resolveu muito não. Tá aqui do meu lado. Isso aqui, ó, é eu balançando o carrinho. Mas enfim, aí seguindo o que eu tava falando, né? A maquiagem, eu vou só dar uma retocada aqui que eu tinha feito uma de manhã, na hora que eu acordei. Mas foi bem correndo mesmo, vou dar uma retocada. Enfim, aí ele tava passando por tudo isso, né? Já tinha aí uns dias que tava bem difícil essa questão do sono, e essa semana foi o ápice, assim, tava muito complicado. Aí ontem, falei assim, quer saber, eu vou dar uma maratonada aqui, umas aulas sobre sono, e vou ver, né, se tem alguma coisa que eu posso fazer e tal, mas eu fui meio sem esperança. Eu, na minha soberba, né, pensei, ah, não, pra que que eu vou ver alguma coisa de sono, eu já sei, eu já estudei, apliquei com ele uma vez, ele já sabe dormir, então... Pra que que eu vou estudar sobre sono, né? Já sei. Só que ao mesmo tempo ele tava tendo dificuldade de sono, então quer dizer que alguma coisa também eu não estava sabendo, né? Claro que tem coisas que não estão no nosso controle, né? Por exemplo, as regressões, tudo isso vai vir e o sono do bebê vai piorar sem a gente ter nenhuma culpa, né? Mas, por outro lado, eu pensei, eu posso fazer alguma coisa, né? Vamos ver o que que eu posso fazer diante da minha realidade. Fui, né? Eu assisti umas aulas, porque eu sou assinante da comunidade da Samia Marcilli, que é uma comunidade só pra mães. E aí lá dentro tem aulas sobre desenvolvimento, sobre sono, sobre alimentação, enfim, sobre várias coisas que envolvem a maternidade. Sério, eu recomendo demais, gente. Se você é mãe, você precisa fazer parte. Vou até deixar o link aqui na descrição pra quem quiser. E aí eu sou assinante, falei, não, vou aproveitar essas aulas sobre sono, né? Vamos ver aí. Foi uma providência de Deus, assim, porque nas aulas, quem dá as aulas é especialista, porque dentro da comunidade tem vários assuntos. Tem as aulas da Samia, né, que é a dona da comunidade, mas também tem aulas com alguns especialistas sobre diversas coisas. E aí, as aulas de sono
alunos são com a Alessandra Lessa. Foi uma providência de Deus que aí, em uma das aulas que eu tava assistindo, ela comenta sobre a filha dela, que passou por isso de ter regressão de sono, que já dormia super bem, né? A filha dela já tinha autonomia de sono, já tinha rotina, dormia super bem. E começou a ter essas dificuldades do sono justamente nessa fase que o Biel tá, gente, nessa mesma idade. 1 ano e 7 meses, 1 ano e 8 meses. E aí, eu comecei a maratonar, a pegar algumas dicas, e eu falei, não, vou colocar algumas coisas aqui em prática, mudar algumas coisas que eu sei que eu posso fazer diferente, que vai ajudar. E aí, resumo, né, da noite, como que foi. Coloquei ele pra dormir 7h30, começou a chorar, não queria, enfim. E aí, eu fui fazendo tudo que ela recomendava, né, e aí ele conseguiu dormir. Demorou, mas dormiu a noite toda depois, foi dormir por volta de umas 9h30, e conseguiu dormir a noite toda, não teve despertar à noite. Nossa, eu fiquei tão feliz, fiquei assim, muito, muito feliz, porque mais do que pensar no meu sono, no meu descanso, gente, é ele, né, ele tava assim, cansado disso tudo. Vamos ver hoje como vai ser a soneca, mas agora eu já sei o que fazer, sabe, eu já tô me sentindo mais segura, já sei como agir diante dessa fase que ele tá passando. E aí, que eu assisti agora de manhã, tava vendo um Instagram, e aí apareceu pra mim um Reels da Cássia Kawamura, que faz uns conteúdos sobre maternidade muito bons. E aí ela falou uma coisa que eu falei, gente, tem tudo a ver com isso que eu tô falando aqui no vídeo, né, no vlog, com isso que eu tô passando. Que ela fez um vídeo falando assim, que não é normal as mães sentirem culpa o tempo todo. Isso não é normal, né? E hoje em dia se fala muito sobre isso, né, da culpa materna. A mãe sempre vai ter culpa, a mãe sempre vai sentir culpa. E aí ela fala, explica sobre isso, né, que isso não é normal, apesar de ser muito frequente. E aí, como lidar com isso, né? Como combater isso? E ela menciona por agora eu não vou lembrar o nome do livro, mas é um livro de Fulton Sheen, dificuldade de falar. Enfim, de Fulton Sheen. E aí ele fala nesse livro sobre a culpa. Ele diz que a culpa vem por dois motivos. Pode ser porque você tá diante de uma situação que você não sabe o que fazer. Por exemplo, seu filho tá passando por alguma dificuldade, você não sabe como lidar com aquilo, você não sabe o que fazer, você fica perdida, e aí vem a culpa. Ou pode ser porque, né, que é a segunda coisa, porque você sabe o que fazer e não está fazendo. Seja por preguiça, por negligência, por, né, enfim, por vários motivos. Você sabe o que você precisa fazer, mas você não tá fazendo, e aí vem a culpa. Nesses dois casos, em um ou em outro, pode vir essa culpa. E aí eu fiquei refletindo, porque diante dessa situação que eu tava passando aqui, eu tava sentindo muita culpa, eu tava me sentindo culpada. E esses últimos dias foram muito desgastantes, assim, eu tive vários momentos que eu me dei de cara, assim, com a minha fraqueza mesmo, com, sabe, com as minhas falhas. E aí eu vi esse vídeo dela depois, né, eu fui ver ele agora de manhã. Mas é engraçado que mesmo sem saber isso que ela falou nesse vídeo, eu refleti um pouco sobre isso, porque ontem eu falei, opa, peraí, tem coisas que eu sei que eu deveria estar fazendo e não estou fazendo. Isso, durante essa semana eu já fui refletindo. Então, eu precisaria estar tendo mais paciência com o Bielzinho, com essa fase que ele tá passando. Eu precisaria estar mais presente. Então, às vezes, tem momentos que eu tô com ele e não tô 100% presente, sabe? E eu tenho certeza que isso interfere também, pra que ele se sinta mais seguro. Então, eu já foi me dando vários alertas, várias coisas que eu precisava melhorar, várias coisas que eu sabia que eu precisava fazer e não estava fazendo. Então, tentar ao máximo ser fiel na rotina. A gente sempre foi fiel, a gente sempre é fiel, mas às vezes, em algum momento ou outro, eu tava desleixando em algumas coisinhas ou outras, sabe? Enfim, várias coisas aqui que eu sei que eu tinha culpa, eu fui reconhecendo aqui no meu interior e que eu vi que eu precisava melhorar. Mas, por outro lado, por isso que eu tava sentindo tanta culpa, porque eu tava com as duas coisas, tanto a número 1 quanto a 2. Por outro lado, né, eu também tava com essa coisa, da primeira coisa que ela fala no vídeo, que é não saber o que fazer. Por isso que ontem eu comecei a estudar. Aí no vídeo ela fala que quando a gente tá com essa primeira culpa de não saber o que fazer, pra gente se livrar dessa culpa, a gente precisa buscar os meios. E aí foi o que eu fiz ontem. Eu falei, não, eu vou estudar, preciso resolver isso, preciso dar um jeito. E isso me tirou, assim, um peso tão grande. Ontem à noite, quando eu fui colocar ele pra dormir, né, que eu fui ajudar ele a dormir, gente, o processo não foi fácil, né, ele demorou pra dormir, foi demorado, né, a gente ficou quase 2 horas aí nessa coisa, mas eu tava tranquila, eu tava segura, e eu passei essa tranquilidade, essa segurança pra ele. E eu não fiquei com culpa, não me senti culpada, porque eu sabia o que eu tava fazendo, eu sabia que o que eu tava fazendo era o melhor pra ele, ia fazer bem pra ele. A gente precisa passar essa segurança pros nossos filhos, isso é essencial pra qualquer hábito, pra qualquer coisa que a gente vai fazer, a gente precisa passar essa segurança, e eu não tava passando, mas também porque eu não sabia muito bem o que fazer, né, eu tava com dúvida do que fazer. Como se tratava de uma regressão, eu falava, mas e agora? Eu tenho que ensinar ele do zero, eu tava muito perdida, e
depois de maratonar as aulas, de conversar com a Alessandra Lessa também, eu consegui esclarecer muita coisa, assim, consegui tirar muitas dúvidas da minha cabeça e o processo se tornou mais leve, eu fui perdendo a culpa e não que já esteja tudo bem, que já esteja 100% resolvida, porque é um caminho, né, pouco a pouco, mas... Eu falei, gente, eu preciso falar sobre isso aqui nesse vídeo, porque eu sei que muitas mães me acompanham, não só mães, né? Vocês aí, todas que passam por diversas situações e às vezes vem essa culpa. Não é normal a gente sentir essa culpa, esse peso. Então, façam esse exame aí de consciência. Ponto número um, eu sei o que eu tô fazendo, eu tô perdida, tem alguma coisa que eu não tô sabendo? Vou buscar estudar, né? Procura aprender. Segundo, eu sei o que eu tô fazendo e não estou fazendo. Por que que eu não tô fazendo? É por preguiça, por negligência, por falta de organização, por medo, por insegurança, por falta de atitude, por falta de coragem. E aí, buscar os meios. Vai ser fácil? Não vai, gente. Não vai. Mas a vida é assim. É no sacrifício, são no, nas dificuldades, no sofrimento que se prova o amor, né? O amor é sacrifício, é entrega, é doação. E é assim que a gente ama. É assim que a gente é verdadeiramente feliz. Ontem, aí, gente, como as coisas vão se interligando, né? Ontem o Gabriel me mostrou uma frase. Agora me fugiu a frase certinha como que é. Mas basicamente era assim. Prazer sem sacrifício é o caminho pro egoísmo. Quando a gente busca só o prazer sem o sacrifício, a gente se torna uma pessoa egoísta. E tem tudo a ver com essa coisa que eu tô passando, né? Do sono. Às vezes eu queria, tava pensando só no meu prazer. Ai, eu quero dormir. Eu preciso dormir porque eu quero dormir. Eu quero que tudo se resolva pensando só em mim. Mas... pra ter também esse prazer, né, de dormir bem, de voltar à rotina e tudo mais, eu preciso primeiro pensar nele, no que ele precisa dormir. Se tava sendo difícil pra mim, cansativo pra mim, pensa pro Bielzinho, né, e que vai ter um sacrifício. Mas é esse sacrifício, essa entrega, essa doação que vai me dar um prazer verdadeiro, uma felicidade verdadeira. Pera aí, gente, vim aqui do futuro pra dizer pra vocês que eu falei a frase errada, essa frase aí que eu queria falar no vlog. A frase certa que eu queria dizer e que eu não consegui lembrar na hora é: prazer sem sacrifício é a receita da culpa. Por isso que tinha a ver a frase com esse negócio da culpa que eu tava falando com vocês, entendeu? Só que na hora eu não sei o que me veio na cabeça. Achei que a frase era prazer sem sacrifício é não sei o que do egoísmo. Mas não era. É prazer sem sacrifício é a receita para a culpa. Mas assim, a frase que eu falei com vocês aí no vlog também faz sentido, porque o prazer sem sacrifício é um egoísmo, né? Mas qual que é a ideia do prazer sem sacrifício é a receita para a culpa? Porque sempre que a gente busca só o prazer pelo prazer, né? Só pensar na gente, no nosso egoísmo, a gente vai sentir culpa. Porque todo bem exige de nós um sacrifício, por menor que seja, sabe? Os bens árduos, eles são árduos justamente por isso, porque vai exigir algo de nós. Mas se a gente fica querendo que tudo seja assim, né? Aquela coisa é só pro nosso conforto, só pensando... Enfim, a gente vai caindo na preguiça, vai caindo no egoísmo e no fim, né? Vai virar culpa depois, se a gente só busca esse tipo de prazer. Enfim, então era essa a frase e eu, na hora eu me confundi. Mas fez sentido também a reflexão que eu passei pra vocês. Tá bom? E terminei de me arrumar, né? Que na verdade dei um glow up, né? Dei uma renovada. Agora eu vou seguir com outras tarefas, com outras coisas que eu preciso fazer aqui. Bora! Esse é o coelho. Ó o gatinho. Tem outro gato? Ah, achou! Muito bem! Achou!
tava ali ao vivo com as alunas do Clube da Autoestima. A gente tava tendo o nosso encontro ao vivo e foi muito legal. A gente falou sobre culpa. Muito, muito bom, gente. Sério. Enquanto a gente conversava, enquanto eu falava, dava dicas e tudo mais, eu pensava, nossa, todo mundo deveria assistir isso. Mas enfim. E falando sobre o Clube da Autoestima, né, que tem muito tempo que a gente não abre, em breve eu falarei mais sobre isso, tá? A gente tá se organizando aí pra abrir as inscrições, porque já tem muito tempo que tá fechado, né? Eu tô louca pra receber novas alunas, mas em breve eu falo sobre isso. Fiquem aí na expectativa. E é isso, gente. Agora a maquiagem já tá, né? Vai chegando meio do dia, meio da tarde. A maquiagem já vai se desfazendo. Já preciso trocar essa blusa, que eu já tô com calor. E preciso retocar o batom. Enfim. Ah, uma coisa que eu queria comentar com vocês. Estou firme na dieta. Gente, comecei ontem. Tô, assim, focada. Fui na Daisy, minha nutricionista. A gente tá com estratégia. Ela passou a dieta tudo certinho. Eu preciso perder esses quilinhos que eu ganhei no puerpério. Socorro. Porque, tipo, eu perdi peso, né? Perdi o peso da gravidez. Mas eu não perdi tudo que eu precisava perder. Porque eu acabei engordando. Tipo, acabei desleixando muito no puerpério. Comendo muita besteira. E tá difícil. Mas, enfim. Muita roupa minha não tá servindo. Não tá fechando. Não tô satisfeita. Ontem eu comecei. Tô focada. Ah, update sobre os exercícios, né? Num vlog aí eu mostrei que eu tava fazendo exercício físico. Gente, tá muito difícil de ser perseverante nos exercícios. Porque quando o Bielzinho era pequeno, vocês vão lembrar, quem acompanha aí os vlogs, eu falei sobre isso num vlog, que eu queria voltar a fazer exercício físico, tentei, não consegui. E aí depois eu foquei em alimentação saudável. E eu tô passando por exatamente a mesma coisa. Tentei voltar com exercício físico, tá difícil, porque o Antônio ainda não tem rotina muito bem definida. Fica difícil, né, deixar eles com alguém, não tem como. Então, vi que não tava conseguindo e vi que eu tava péssima na alimentação. Falei, ok, a Antônio tá chorando, vou lá pegar ele. Ursinho, você é meu ursinho. Olha essa papadinha. Olha essa papadinha. É. Ai, que chuchonho. É. Lindo. É muito fofinho. É muito fofinho. Tô espreguiçando, mamãe. Eu te amo. Eu te amo. Mas enfim, só terminando o raciocínio que eu tava dizendo aí, né? Alimentação, tem como a gente melhorar a alimentação. Mesmo na rotina corrida, mesmo tendo filhos, sempre é possível fazer escolhas mais saudáveis, né? Às vezes vai precisar de um pouco mais de organização, mas assim, a gente precisa comer, certo? Uma hora a gente vai comer alguma coisa, né? Então, vamos comer o que faz bem, vamos comer o que vai ajudar no emagrecimento aí que eu quero, sabe? Então, não tem desculpa. Na questão da dieta, não tem desculpa. Sabe? Se não tem tempo de fazer exercício, uma hora ou outra eu vou ter que me alimentar, vou ter que comer alguma coisa. Então, vamos alimentar bem. E aí, foquei, comecei ontem a dieta e vamos rumo a essa meta. Vamos rumo à meta. Enfim, é isso, gente. E aí, nos próximos vlogs eu posso falar mais sobre isso com vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Tchau, pessoal! Tchau! Tchau, tchau, tchau! Tchau, tchau, tchau! Tchau, tchau, tchau! E essas perninhas pra cima? Você está fazendo algum serviço aí? Angu. Fala. Angu. Você está fazendo alguma coisa aqui, eu acho. É. Tchau, pessoal.